I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden, but I'm ready, no, never ready, yeah. Met you at a coffee shop, had me a hello, what up? I wasn't ready, no, never ready, yeah. Like a forbidden, bom dia, pessoal! Tô indo aqui pro meu estacionamento, ó, hoje eu vim de bicicleta. Sempre quando eu vou fazer treino de perna, eu gosto de vir de bicicleta, gente, porque eu já chego no pique de ir pros aparelhos, que vira e mexe, fica muito ocupado. Esse, por exemplo, que eu falei pra vocês que eu não gosto, né, de fazer, ele dá fila, vocês acreditam? E aí vocês viram a moça falando aí, cara, eu já entro no aparelho reclamando. Puta merda, viu? Aí a moça, mostra que tu é foda, mulher. Ai, só com os incentivos assim mesmo. Não sei nem o nome da moça. Mas já gostei, porque eu gosto de mulher assim, que incentiva outras mulheres. Bom dia, galerinha do bem. Tudo bem com vocês aí do outro lado? Agora já são 8h23 da manhã, tava ali fora colocando roupa no varal. Já fui pra academia e agora vou preparar o meu café da manhã aqui. Hoje eu quero algo mais docinho, com banana, então vou fazer uma panqueca, tá bom? Já deixei os ingredientes aqui separados, porque eu vou gravar lá pro Instagram também. Então se você não me segue, meu arroba é esse que passou aí um pouquinho atrás, né? Hoje eu resolvi mostrar um pouquinho pra vocês da minha atividade física que uma amiga pediu. Então aqui, ó, eu tenho cacau em pó, que eu vou fazer uma calda, vou até deixar ele separado aqui. Uma colher de sopa de tapioca, uma colher bem generosa de cacau, um ovo, um pouquinho de açúcar de coco, mas pode ser o demerara ou até mesmo o açúcar comum, tá bom? Esse meu cacau, gente, ele não tem açúcar, então é uma panqueca que ela vai ficar com gosto mais amargo, não vai ficar tão doce. E caso você queira, tá? Você pode usar aí um cacau puro e acrescentar um pouquinho mais de açúcar. Mas eu te aconselho a ir diminuindo cada vez mais o açúcar da sua vida, tá bom? Vai diminuindo aos poucos, que quando vê, você vai estar igual eu. Não vai estar tão dependente de açúcar assim. Ó, então pra começar, eu vou quebrar aqui um ovo. Já vou quebrar ele primeiro, porque é ovo de granja, né? Se ele tiver com problema, a gente já... joga ele fora, né? Aqui, ó, vou acrescentar uma colher de sopa de tapioca. Já vou aproveitar para poder adicionar aqui o meu açúcar. É uma tapioca bem rapidinha, gente. E agora o meu cacau, achei a textura muito pastosa, quero ela um pouquinho mais líquida. Então vou acrescentar aqui, ó, duas colheres de sopa de leite vegetal. Se você não tiver o leite vegetal, pode ser água. Eu tô usando o leite vegetal aqui, porque ele tá próximo de vencer. Então para não estragar, eu adicionei ele, tá bom? E ó, pronto, é nessa consistência aqui mesmo que a gente precisa, tá vendo? Uma consistência mais líquida. Aqui a minha frigideira, eu untei ela com um pouquinho de óleo de coco, porque ela tá perdendo aderência. E agora eu vou adicionar a nossa panqueca aqui numa panela. Agora a gente tampa aqui a panela, daqui a pouco a gente vira a nossa panqueca. Pra poder fazer a nossa calda, eu coloquei aqui duas colheres de sopa de cacau em pó. E agora, gente, eu vou adicionando, eu quero uma calda mais grossinha. Eu vou adicionando aqui a minha água aos poucos, pode ser leite vegetal também, até eu conseguir a minha consistência mais grossa, tá bom? Mais pastosa.
Aqui eu quis fazer com água, ainda tem leite vegetal ali, mas eu quis fazer com água para vocês poderem ver que dá certo, tá bom? E agora, com todo cuidado do mundo, ó, a gente vira aqui a nossa panqueca. Agora eu tô acrescentando aqui banana, uma banana bem mais docinha, porque eu trabalhei esse aqui só com cacau e coloquei pouco açúcar, né? Então você usa essa técnica aí, tá? Caso você não utilize açúcar. Coloca uma banana bem docinha, pode ser morango também, tá bom? Não precisa ser só banana. E agora a gente vem com a nossa calda. Não se iludam, tá, gente? Tá sem açúcar. E agora é só fechar aqui a nossa panqueca. E aí você pode decorar aqui em cima, ó. Olha a textura da nossa panqueca, que tem bastante antioxidantes por conta do cacau. E olha, para quem gosta de chocolate, é uma boa, viu? Falei com vocês outro dia que eu ia começar a faxina assim que o Vitor voltasse a trabalhar, mas o Vitor tá fazendo algumas coisas aí que a gente fica sempre empurrando com a barriga, sabe? Tipo, ah, uma hora eu vou fazer, outra hora eu vou fazer, dizer que tá entediado em casa e começou. É, aqui no telhado, em cima desse gesso aqui, né, que é a cobertura aqui da nossa varanda, tem um telhado. E quando chove ali, gente, acaba descendo uma água que tá estragando um pouco aqui o nosso gesso. Então o Vitor tá fazendo ali um tratamento com pitcher, alguma coisa assim, pra poder não estragar, né? Se estragar, a gente vai ter que gastar mais dinheiro. Então, como ele tá fazendo isso, o que eu vou fazer? Eu vou aproveitar para poder dar a faxina aqui de final de ano de uma vez, porque eu quero montar minha árvore de Natal. Até comentei com vocês, né, no último vlog, que eu sei que não é essa época, né, que monta a árvore de Natal, mas que eu preciso da árvore como cenário para poder fazer algumas receitas e, consequentemente, fotografar. Então, eu vou começar a fazer a minha limpeza aqui. E depois a gente só vai mantendo até o ano que vem, né? Eu gosto de pegar sempre um cômodo por vez para poder fazer destralhe, cuidar do cômodo. Ah, e outra coisa que eu quero falar com vocês também, senão vai todo mundo estranhar, né? O nosso cardápio de final de ano, lembra aquela sugestão de Natal que eu sempre gravo e deixo aqui para vocês de sugestão? Ela já foi gravada, inclusive vocês vão ver, tá? A minha coisa na cozinha. Não é porque eu coloquei outro ou substituí, não, tá? O nosso vídeo, ele já está pronto. Eu já deixei esse vídeo pronto, gente, porque vocês sabem que eu apareci aí esse ano com um probleminha no nariz, né? Com um pequeno tumor no nariz, que tá me atrapalhando um pouco a respirar. Eu cheguei a comentar com vocês na época, né, que é um assunto que eu iria trazer pouco aqui, porque não era um assunto, assim, que eu queria dar muito destaque aqui no canal, que é algo mais pessoal, mas muita gente tá perguntando também, Gi, o seu problema, você não falou mais, né, a respeito disso. Fui em vários médicos e é caso de operação mesmo, gente, sabe, eu tenho que tirar, então semana que vem eu tenho médico novamente, última consulta já, pra gente poder decidir aí quando é que a gente vai operar. Então por isso que eu já tô deixando até alguns vídeos prontos, porque pode ser, né, que eu tenha aí que dar um atestado aqui no canal e dê aí uma sumidinha. Mas eu venho falar com vocês, viu? Não se preocupa, não. Aqui subi em cima do telhado aqui, onde fica a nossa área gourmet aqui. E tá vazando água pelas paredes, lá dentro, lá, devido a essas juntas aqui. Essas rachadas aqui, assim. Aí já passei um primer aqui pra para vedação melhor e vou colocar agora uma manta para fazer a vedação total das águas para não entrar aqui mais e não escorrer lá para dentro da área gourmet. Essa manta aqui a gente acha em qualquer casa de material de construção. Aqui serviço terminado, agora só aguardar, né, para ver se vai parar a infiltração, mas com certeza essa infiltração ela vai acabar. Marido acabou de mostrar pra vocês o que ele tá fazendo lá no telhado, né, amor? Tá com a coluninha doendo? É a idade, né? Assim que você fala comigo. É por conta disso aqui, gente, ó. Essa infiltração tá descendo água aqui, tá vendo? E esse gesso aqui é um material assim que não pode molhar. Na verdade, nenhum gesso pode, né? Então é por isso que ele tá fazendo essa vedação, que já era pra gente ter feito isso há muito tempo, né, marido? Ah, na época ele tava
Mas não é porque ele enrola, não, gente. Até eu enrolo. Várias vezes ele falou assim: ah, vou arrumar aquilo lá. Eu falo: ah, hoje não, aproveite sua próxima folga. E o negócio foi deteriorando. Vitor tá escutando música, cozinhei ali feijão, então tava uma barulhada aqui e ainda está por conta dessa música, né? Mas estou fazendo aqui, gente, uma comidinha do dia a dia, arroz, feijão, angu. Eu ia ali no açougue comprar uma carne, né, um bife de boi, mas como tinha frango aqui e a gente tá ocupado, eu deixo para poder fazer amanhã. E já preparei ali também uma salada, mas toda vez que eu faço angu, ele pede para fazer uma verdura refogada. Então tô fazendo aqui o angu. Tem aqui um caldo de frango que eu adicionei, por isso até que tá esses temperos assim. E depois vou aproveitar na mesma panela que eu fizer ali o frango, eu aproveito um cantinho ali para poder refogar uma couve. Já contei esse segredo para vocês, né? Chegar o bife pro cantinho, ao escandaloso no telefone. Chegar o bife pro cantinho e refogar a couve assim na borda da carne, ó. Só que isso aqui não é couve não, gente. Isso aqui é aquelas folhas do brócolis que eu piquei outro dia e ainda sobrou. E assim ficou a minha comidinha: peito de frango, angu, arroz, feijão. Aqui é a folha do brócolis, tá? Que eu cortei e deixei ele guardado. Beterraba, pepino, tem cenoura, mix de folha. Bem colorido, gente, do jeito que eu gosto. A felicidade da pessoa que acabou de receber o seu presente de aniversário. Sim, meu aniversário foi em setembro e eu comentei com vocês que eu comprei, né, uma cafeteira, gente, que moía o grão, saía tudo ali bonitinho. Só que eu precisei devolver, né, porque eu comprei ela na voltagem errada e acabei não trocando porque eu tive um problema com a loja na hora de devolver o dinheiro. E foi até bom, sabe por quê? Depois, estudando um pouquinho mais, eu pude perceber que o moedor de café, ele acaba sendo melhor quando ele é separado da cafeteira que faz tudo. E aí eu tive paciência de esperar Black Friday, gente. A gente sabe que o mês de novembro muitas lojas entram, né, em liquidação. E o que que eu fiz? Comprei, gente, o meu moedor de café. Olha, aqui vem o manual que eu vou ler depois, tá, antes de usar. Hoje eu só vou mostrar ela pra vocês, mas ainda não vou usar ela não, porque eu gosto de ler sempre o manual antes, gente, porque eu fico com medo, sabe, de perder a garantia por eu ter utilizado ela de forma correta. Tudo aqui em casa eu gosto de ler o manual antes. A pessoa falou que só ia montar o moedor e que não ia mexer hoje. Mentira, gente, a minha ansiedade não deixou. Aqui tem alguns acessórios que é mais para quando chegar mesmo a cafeteira, tá? Que é aquele suporte de cachimbo, uma escovinha para poder limpar, porque aqui dentro dele não pode lavar. Olhei aqui o manual superficial, aprendi mais ou menos aqui, mas já vou botar aqui para jogo, tá bom? Depois eu venho, faço resenha, eu sempre gosto de testar muito um produto antes de vir falar para vocês, tá? Então aqui agora eu vou ligar. Enquanto eu não tenho a cafeteira, eu vou moendo aqui no potinho que acompanha ela, tá? Deixando bem tampadinho, ó. E passando, gente, no coador mesmo. E eu gostei, porque moe bem fininho mesmo. Quem me vê aqui brincando com o moedor, não imagina que eu tô cheia de serviço ali fora. Mas eu esperei muito por esse momento. Olha como é que fica o pó. Vamos passar um café aqui. Eu só tomo café de manhã, gente. Mas eu preciso muito saber. Olha, ele tem um cheirinho meio apimentado, esse café, amor. Vamos passar aqui um café pra gente ver o gosto que tem esse pó. Fininho é, tá bom? E ele é meio acastanhado a cor dele, olha. Amor, como é que tá o café que eu dei pra você experimentar? Forte. Muito forte, né? Do jeitinho que eu amo, gente. Muito, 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 muito forte.
Pensa no tanto que eu enrolei ali naquela cafeteira, gente. Aí agora me deu um siricutico aqui, que eu vim aqui pra fora, já tirei a poeira aqui de dentro, ó. Tava bem vazando água ali, gente. Aí o Vitor já arrumou. Já arrumei essa gavetinha aqui também, ó. Desapeguei aqui de algumas coisas que a gente acha que vai usar, mas que no último ano não usou. Limpei aqui a adega também. E aqui estão as minhas louças, que eu tenho muita coisa, eu sei, mas eu juro pra vocês que eu uso tudo que tá aqui, tá? Na verdade, não posso jurar, né? Porque essa pedra de sal aqui eu não uso tanto, mas ela é do Vitor, não posso jogar fora sem a permissão dele. Essa suqueira aqui também, gente, é algo que eu não uso com muita frequência, mas eu uso, tipo, semana que vem é aniversário da Maria Eduarda. Ela tá querendo receber amigos aqui. Então eu tiro essa suqueira tudo pra fora, sabe? Pra poder servir suco. Aqui eu tenho também as minhas panelinhas, que quando é inverno, né, eu uso bastante. E também pra poder fotografar. Apesar de que, até pra fazer foto pro Instagram, eu tô reaproveitando o que eu já tenho, sabe? Porque o que que acontece? Eu tava conversando com o Vitor que eu queria ter o mínimo de coisa possível, mas dependendo da louça, eu tenho que ter cores diferentes, porque dependendo da cor do alimento, a louça ajuda a destacar a cor do alimento, sabe? Então, por isso que eu tenho muita louça, por exemplo, azul, louça verde, branca. Então, eu tenho bastante assim. Assim, bastante entre aspas, né? Porque igual, essa daqui é só um joguinho de azul, sabe? Eu não quero ficar acumulando muita coisa, não. Nossa, porque aí chega na hora de limpar, isso que vocês estão vendo aqui, ó, gasta tempo. Coloquei tudo aqui dentro e deixei essa pedra aqui na ponta, porque o Vitor escutou eu falar e disse que eu posso desapegar dela, mas custou caro, gente, então eu vou doar, né? Não vou jogar fora, não. Eu vou ver se uma amiga minha, ela tem um marido que manda muito bem no churrasco, vou ver se ele quer. E coloquei tudo aqui assim, ó. Tudo aqui eu uso de vez em quando, mas eu preciso ter, né? Então vou deixar ela aqui. Ai, vou virar. Porque... Ali, olha, ela tá molhando aqui, tá vendo? Eu não vou nem poder deixar ela aqui, não, olha. Tá molhando aqui. Aqui o som. Limpei aqui, gente, a janela do quarto da Maria Eduarda, só do lado de fora, porque outro dia eu limpei, né, do lado de dentro, e tinha limpado, passado um pano superficial aqui por fora. E lavei ali também a persiana, deixei ela escorrendo ali, que eu vou pedir o Vitor pra poder levar lá pra minha sogra pra secar. E a árvore de Natal que eu ia montar ali no cantinho, vai ter que ficar pra amanhã, porque eu vou ter que entrar pro banho agora, que eu já tô atrasada já. Coloquei aqui uma roupinha, que eu vou ali no shopping agora, comprar um presente pra minha sobrinha, que hoje é aniversário dela. É aqui em cima mesmo, tá? Aqui no terraço da minha cunhada. Eu ia colocar a bermuda, mas aqui no terraço da minha cunhada parece um pouco frio, né? Porque fica no terceiro andar aqui da casa. Então eu acabei colocando uma calça. A minha sobrinha, ela tá grávida, então eu quero ver, assim, algum presente. Eu ia comprar algum presente pra casa dela, porque ela é recém-casada também. Mas eu fico lembrando da minha época de recém-casada, ainda grávida da Duda, né? Eu gostava muito de ganhar presentes pra Duda. Então eu vou ver alguma coisinha pro filhinho dela, que a gente ainda não sabe, né, se é menino ou menina. Então eu vou ver alguma coisa neutra. Gente, eu cheguei aqui numa loja de bebê, vi um montão de coisa bonitinha. E olha, tomei um susto a hora que eu vi esse bebê. Olha, gente, igualzinho, tá vendo? Mas eu acho que eu vou levar um protetor de berço, porque isso aqui é algo que a gente tem que ter mais de um, porque tira toda hora pra lavar. Oi? De colocar a mão, né? Gente, é muito parecido, olha. Meu pai amado. Olha, esse daqui vem o mosquiteiro, aquela parte de cima, e ele é todo branquinho, tá vendo? Dá tanto pra menino quanto pra menina. Esse daqui é o trocador de fralda, né? Arnô, vamos levar esse mesmo, né? Tem aquele ali em cima também, ó, que eu achei bem bonito, olha, aquela cor ali. Optamos pelo branquinho mesmo. Vocês viram que eu fiquei em dúvida lá, né, entre o branco e aquele nude, que tá com uma cor muito bonita também, mas optamos pelo branquinho, porque assim ela faz uma mistura de cores lá, né, dá pra aproveitar ele até com outras peças. Nossa, que lindo! Ó, todo branco, porque a gente ainda não sabe o que que é, né? Nossa, que lindo! Cadê o Lucas? Eu falei com ela, gente, que o aniversário dela, mas presente agora é só pro bebê.
aquele porta-ber, sabe? Você sabe o que é, né? Essa parte fica em cima. Coisinha do bercinho que enrola, né? É. Aí a gente escolheu o branquinho, porque aí dá pra você... Esse aí é aquele véu do... Véu, é o véu do berço. Ah, sim. Nossa, tia, que lindo. Aqui esse daí é a lateral. Aqui, vou pro neném. Do bercinho. Ai, dele. Uhum. É aquele véu mosquiteiro que fala. Uhum. Não é aquela que vem em cima? Né? Isso. E esse daí, Gabi, que eu não sei. Você tá falando por cima do coisa, não. Não é? Você pode colocar no colchãozinho do bicho. Ah, é isso mesmo. Em cima do colchão e ali o lençol e a fronha, é, será? Provavelmente. Ou então aquela... Ah, não, ali é um papel. Tipo aquela sainha do berço, provavelmente. Porque eu acho que é a sainha do berço. Ah, é a fronha, não é? Acho que é a sainha do berço. Fronha, lençol e lençol de elástico. É, não, vem bastante coisa no kit. Olha o vídeo, preocupado que a menina vai ter um montão de coisa pra lavar.